Nesse vídeo, vou mostrar para vocês como investir em ouro e prata utilizando o mercado internacional. E aí, pessoal do canal, aqui quem fala é Bruno Perini, criador do Você Mais Rico. Antes de entrar no assunto do vídeo, quero pedir para você que ainda não é inscrito para se inscrever aqui no canal, ativar o sininho das notificações e para todos que estão assistindo para deixarem um like e um comentário falando o que está achando e que outro assunto quer ver aqui no Você Mais Rico. Agora, sobre essa questão de investir em metais preciosos utilizando o mercado internacional. Eu já fiz um vídeo mostrando opções pelas quais você pode investir em ouro no mercado nacional. E também já fiz um vídeo mostrando como abrir conta numa corretora americana, para que você possa ter acesso a mais opções de investimento e com uma liquidez melhor. Nesse vídeo eu vou compartilhar a tela com vocês e mostrar como que eu vou fazer o meu investimento em ETFs, né? Para quem não sabe o que é ETF, é um Exchange Traded Fund, ou de maneira simples assim, né? Seria um fundo de investimento de gestão passiva, que vai replicar, por exemplo, a performance de um índice. Então, eu irei investir em dois. Na verdade, um, eu até já fiz um primeiro investimento, vou fazer só mais um para que vocês vejam como é que funciona a dinâmica. E no outro, que eu realmente vou fazer um investimento novo. Um é de ouro e o outro é de prata. E aí eu já chamo atenção para uma coisa que a gente não tem no nosso país. A gente tem alguns poucos fundos de investimento que vão investir em ouro. Temos a possibilidade ali de comprar ouro físico ou contratos de ouro na nossa bolsa. Mas a gente não tem, além da possibilidade da prata física, algum fundo de investimento que vai investir em prata ou negociação de contrato de prata, pelo menos até onde eu sei, na nossa bolsa. Isso não ocorre. Já na bolsa americana, a gente tem um ETF que vai replicar a performance do preço da prata, que inclusive será um dos ETFs nos quais eu vou investir agora. Mas antes de investir, vou compartilhar a minha tela aqui com vocês. Já estou logado na minha conta na corretora Avenue. E vocês podem ver aqui que minha posição de ações está em zero. Né? A minha posição em ETFs está em $2,514,30, estou tendo um pequeno ganho aí, já investi nesse ETF aqui, IAU, que vai replicar a performance do preço do ouro no mercado internacional. Acaba que vira uma dupla proteção numa ocasião de crise, por exemplo, porque normalmente o que acontece numa crise? Além das pessoas procurarem metais preciosos como uma reserva de valor, e isso ao longo de séculos, né? Podemos até falar em milênios, o dólar é uma moeda mais forte que o real. E por mais que a gente tenha críticas quanto ao dólar, num cenário de crise, moedas emergentes tendem a sofrer mais aquelas moedas tidas como a base internacional. Então, normalmente, o que aconteceria, né? O real se desvaloriza em relação ao dólar e o dólar se desvaloriza em relação ao ouro. Ou seja, eu tenho uma dupla proteção investindo em ouro que está no mercado internacional. Mas tem pouco dinheiro lá, só fez esse investimento e sobrou apenas $94,50. Então, uma das coisas que eu vou fazer agora é realizar um depósito, né? Então, clico aqui. Ele vai me dar as informações do banco para o qual eu tenho que mandar os recursos. E vocês veem, eu até já dei essa informação, um spoiler disso no último vídeo, que a transferência é realizada via TED, ou seja, eu vou pegar minha conta cadastrada na Avenue e transferir para esse banco BEX a quantia que eu quero mandar. E vou fazer isso agora. Pronto, transferência feita, coloquei aqui na tela o comprovante, enviei R$10.000, né, da minha conta cadastrada na Avenue para essa conta do banco BEX. Então, como é TED, esse dinheiro deve cair daqui a pouco, né? Mas por enquanto que aparece meu saldo total de reais zero e meu saldo total de dólares, que é de uma outra transferência que eu tinha feito, quem acompanha no Instagram já viu, de R$94,50. Então, enquanto esse dinheiro aqui não cai, eu já vou fazer uma compra com esse saldo de R$94,50 para que vocês vejam. Então, venho aqui em operações, clico aqui, já aparecem as ações que já estão na plataforma para que eu possa acompanhar. Algumas já vieram, outras eu coloquei. Já chama atenção, né, para o fato de que temos algumas das maiores e melhores empresas sendo negociados aqui. Então, por exemplo, Apple, Amazon, Microsoft, Google, aqui a famosa Berkshire Hathaway do Warren Buffett, né? Facebook, Alibaba. Mas olha só que presença ilustre aqui, Ambev. Então você também pode investir em ações negociadas aqui na nossa bolsa, mas que tem seus recibos negociados lá fora. Então a gente fala bastante de BDR, né? No último vídeo eu falei que é o contrário, uma empresa, por exemplo, americana, que tem recibos negociados aqui. Mas existe os ADRs, American Depositary Receipts, ou seja, empresas brasileiras que negociam seus recibos lá fora, como é o caso, por exemplo, de Ambev. Então eu conheço gente que prefere, ao invés de comprar Ambev aqui na Bolsa Nacional, comprar Ambev na Bolsa de Nova York. Inclusive, isso abre oportunidades de pessoas fazerem arbitragem, né?
Porque, teoricamente, as duas têm que valer a mesma coisa. Aí se você vê, nossa, a Ambev está valendo mais lá fora do que aqui dentro. Então você vende lá de fora e compra daqui de dentro, tipo uma operação long short. São estratégias mais avançadas assim. Eu não gosto de fazer esse tipo de coisa. Eu concordo com o Da Vinci quando ele dizia que a simplicidade era o mais alto grau de sofisticação. Mas tem gente que gosta de fazer isso, de usar essas arbitrariedades do mercado a seu favor. É uma possibilidade. Vou descer mais aqui. E aqui nós temos ETFs, né? Então, inclusive, tem dois de ouro, o GLD, cuja cota custa R$134,66, e aqui a gente tem o IAU, que é o que eu já comprei, que custa R$13,66. Eu vou mostrar para vocês apenas uma particularidade dele. Vocês veem aqui, ó, ele está acompanhando o preço do ouro. Veio numa subida boa aí, né, nos últimos tempos, então talvez daqui a pouco dê uma corrigida. Mas a questão é que com 94 dólares mais ou menos que eu tenho, eu não conseguiria comprar muitas cotas desse ETF. Olha só, já caiu. Agora que eu tenho mais dinheiro, daria para comprar. Mas, por exemplo, se eu quisesse aqui comprar partes fracionadas de uma cota, eu poderia. Vamos supor que com esses 94 dólares eu quisesse investir só 10 dólares nesse ETF, mas uma cota custa R$13,66. Eu poderia colocar aqui, ó. Que eu investiria em, na verdade tem que ser mais, né? 0,7 cotas desse ETF. Então ele vai me dar a quantia que eu preciso, ó, 9,57. No caso aqui não há uma taxa de corretagem porque eu não usei ainda as minhas 5 corretagens gratuitas, né? Para quem não sabe, abrindo conta na Avenue pelo link que está aqui na descrição, você ganha 5 corretagens gratuitas. Depois disso, ordens até 2 mil dólares, eu pagaria 5 dólares de corretagem, mais de 2 mil, 10 dólares de corretagem. Mas não vou fazer essa compra ainda não, porque eu vou lá fazer minha operação de câmbio primeiro. Então como é que tá agora? Eu tenho 10 mil reais aqui e quero transformar isso em dólares para que eu possa operar. Eu tenho duas opções. Ou eu faço isso agora, mas eu vou pagar R$3,89 em cada dólar, ou eu posso solicitar isso agora, mas só no dia seguinte que eu vou ter o meu saldo liberado, né? Em D mais um. No caso, no dia seguinte, porque estamos em dias úteis. Se eu fizer isso sexta-feira, seria só na segunda, tá bom? Como eu estou gravando vídeo, eu vou fazer algo que eu não, geralmente não faço, né? Eu prefiro esperar. Mas entre 9 da manhã e 14h25 eu posso fazer esse câmbio instantâneo. Vou fazer o câmbio com tudo? Não. Vou fazer com uma parte menor. Vou botar aqui 4 mil reais que eu vou utilizar esse câmbio. Os outros 6 mil eu vou fazer no outro câmbio. Apenas para mostrar para vocês como que funciona. Taxas que eu vou pagar nisso. Observem que é basicamente o IOF de 0,38%. Então vou pagar 15 reais nesse processo de câmbio que eu vou fazer. Inclusive, gente, observem que esse valor do IOF é mais baixo, por exemplo, do que o valor do IOF quando você vai comprar moeda, papel moeda realmente, para viajar para o exterior. O IOF é de 1,1. Ou quando você vai carregar um cartão pré-pago, que o IOF vai lá para 6,38. Ou utilizar um cartão de crédito no exterior que paga esse mesmo tipo de IOF. Tá? Isso também pode ser utilizado no futuro. A Avenue, ela tem o intuito de proporcionar ali para o seu cliente a opção de utilizar um cartão de débito. Então você poderia viajar para o exterior, enviaria recursos assim para a Avenue e gastaria da sua conta. Esse é um projeto que eles têm, né, que o pessoal da empresa falou comigo. Ainda não tem um prazo para acontecer, tá? Mas seria uma possibilidade. Quem quiser já utilizar esse tipo de estratégia aqui, basta abrir conta em um banco americano também. Dá para você fazer esse tipo de coisa para você pagar mais barato na hora de consumir produtos no exterior. Mas vamos continuar aqui, né? Vou realizar o câmbio. Então foi feito, é iniciado em poucos segundos, né? E pronto, já caiu aqui, ó, de 94 estou com 1.119 dólares. Agora voltemos ali à parte das operações. Então tinha mostrado para vocês o IAU, já tem uma posiçãozinha nele ali, mas agora eu quero investir, na verdade, vou fazer uma pequena compra nele para que vocês vejam como é que funciona, tá bom? Vou comprar aqui, tenho 1.000 dólares. Vou fazer a minha compra então, né? Vou colocar aqui 50 cotas desse ETF, preço de 13,66, né? Que é o melhor preço de compra aqui. Está toda hora acontecendo negociação. É, observem o seguinte, né? Aqui na nossa bolsa, o ETF é negociado em lotes de 10. Tá? Então, o mercado fracionário de ETF aqui seria comprando de 1 até 9 ETFs. Mas na Bolsa Americana, já aproveitando para mostrar, não existe isso de mercado fracionário, mercado integral. Se eu quiser, por exemplo, não comprar múltiplos, né, quiser comprar
49 ETFs, eu posso. Se eu quiser comprar 43 ETFs, eu posso. Tá? Se eu quiser, como eu já tinha mostrado, né, uma ordem ali no mercado comprando frações do ETF, posso fazer isso também. No caso aqui, eu vou comprar 40, né? Vai dar uns 546 dólares, tá bom? E aí, vou enviar minha ordem de compra. Então, a ordem está aberta. Acredito aí que daqui a pouco vai ser executada, né? Vamos esperar. E vou voltar para as minhas operações, porque o preço do ouro, ele já subiu bastante, né? Então, aparece aqui minha ordem aberta. Ele deu uma boa subida. Se pegar de outubro do ano passado para cá, foi uma subida acima de 20%. E naturalmente, se a gente for olhar um gráfico do preço do ouro, parece que esse negócio daqui a pouco vai corrigir. Então, não quero ficar comprando com preço no topo, né? Isso aqui é mais uma compra até educativa. Eu tinha uma posição de ouro feita via outros instrumentos, principalmente em fundos aqui no Brasil, mas agora eu estou montando a minha posição internacional. A questão, como eu já disse no começo do vídeo, é que não tem um veículo para eu fazer isso através de prata. Até dá para você comprar prata física, mas a questão da prata física é que ela é barata, assim, vamos dizer. Então, vamos supor que você queira investir 10 mil reais em prata física. Você vai precisar de um certo volume de prata, o negócio vai ser muito pesado. Então, é muito diferente de você investir em ouro, que às vezes uma barra de ouro, né, desse tamanho, 250 gramas, já vale uma fortuna. É um negócio mais fácil de transportar. Agora, a prata seria um volume muito grande. Então, se eu já não acho muito interessante você investir grandes quantias em ouro físico, por conta de questão de segurança e outras coisas assim, acho muito menos interessante você investir em prata física. Mas tendo um instrumento que te permite investir com liquidez e sem que você tenha esse problema do volume em prata, eu acho legal. Porque se a gente for olhar na história das crises financeiras, normalmente o pessoal procura metais preciosos como um porto seguro. O preço do ouro sobe e depois o preço da prata sobe. Até no mercado de criptomoedas, né, que muita gente compara o Bitcoin com ouro digital, chama lá Litecoin, ou o Ether, né, do Ethereum lá, como se fosse alguma coisa parecida com a prata, a gente vê esse movimento acontecendo também. Geralmente o Bitcoin dá uma pernada e os outros depois dão uma pernada. Alguns até uma pernada maior de valorização, como foi o caso do Litecoin nesse ano. E com a prata é a mesma coisa. E qual a explicação histórica disso, né? Vamos lembrar que durante bastante tempo o ouro foi a base monetária internacional. Mas hoje, e isso pode mudar, pode aumentar ou diminuir de valor, mas em situações de crise geralmente aumenta, né? Mas hoje a gente tem que 1 grama de ouro, que é uma folhinha, um negócio muito pequeno e realmente é uma folha, quando eu digo, né, uma laminazinha de ouro, vale 170 reais mais ou menos, né? O preço muda todo dia. Imagine que o ouro como base monetária, você vai utilizar ele para comprar alguma coisa na padaria. Você vai lá na padaria, compra pão, compra um refresco, alguma coisa assim, e sua conta deu o equivalente aí a 10 reais. Como é que você vai pagar esse negócio se uma folhinha de ouro vale 170 reais? Você vai ter que fracionar o negócio em quase 20 partes, né? Imagina, um negócio desse tamanho. Então esse é um problema conhecido como problema do troco miúdo. Por isso que o ouro, que é um metal muito valorizado, nunca esteve sozinho na hora de fazer suas trocas. Ele era acompanhado, por exemplo, da prata, que era um metal menos raro, menos valorizado, mas ainda um metal precioso. Então essa seria uma explicação histórica mostrando por que sempre que o ouro sobe muito, a prata acaba subindo depois. E até agora o que a gente vê? O ouro subiu bastante, mas a prata ela ficou meio parada. Eu vou mostrar aqui o ETF de prata que eu vou utilizar, que é o SLV. Então estou clicando aqui. Digitei SLV, apareceram esses dois ETFs aqui. Esse primeiro, né, Silver Trust ETF iShares, vai acompanhar a cotação da prata no mercado internacional. E esse embaixo aqui, repare que tem essa palavra miners, né? Ou seja, eu acredito, esse ETF aqui eu nem conhecia, sendo bem sincero, mas que ele vai acompanhar empresas que mineram prata. E normalmente, né, o que acontece? Você vai estar exposto à variação da commodity, da prata no mercado internacional, mas também ao risco da empresa. Isso pode ser positivo se as empresas tiverem uma boa gestão, estiverem indo bem com as suas obrigações, mas pode ser negativo também. Vai que a gestão da empresa é extremamente incompetente, vai que a empresa enfrenta algum tipo de processo por conta, por exemplo, de um... Dando exemplo até do que aconteceu aqui no Brasil, né, com a Vale, de estouros de barragem. Né, então, um investidor que estaria com ações da Vale naquela ocasião perdeu bastante dinheiro com isso. Por isso, eu vou pegar apenas o ETF que vai acompanhar a variação da prata. Mas isso é uma decisão pessoal. Vou acrescentar ele lá. Então, já está na minha aba das suas operações. Ele está aqui, ó, 15 dólares a negociação dele.
Então, variação, né? Deu uma subidinha também nos últimos tempos, olha só. Agora está andando de lado, né? Talvez dê uma corrigida, mas eu já vou fazer uma compra nele, porque acredito que pode se valorizar aí numa situação das pessoas procurarem metais preciosos para reserva de valor. Inclusive, não acho que essa subida aqui tenha sido por acaso, né? Depois que a gente tem um nome como o do Ray Dalio, falando sobre um novo paradigma envolvendo ouro, e aí se o ouro subiu muito, o pessoal depois caminha para a prata, acho interessante. Vou comprar muito? Não, porque acho mais interessante ter uma posição maior em ouro do que em prata. Isso é a minha opinião pessoal, cada um faz o que quiser com o seu dinheiro, né? Deixando bem claro que isso aqui não é indicação de investimento, tá, gente? É o que eu estou fazendo com meu capital. Vou colocar aqui a quantidade. Vou fazer o seguinte, apenas para mostrar como é que funciona essa parte de ordem a mercado, vou colocar uma quantidade quebrada. Vou colocar que eu quero 35,5 cotas, né? Então tá feito aqui, ó. Isso é um mecanismo que a Avenue tem que te permite, eles agrupam várias ordens, né? Uma tecnologia da DriveWealth, se não me engano, que é uma outra empresa americana. Eles agrupam várias ordens e você consegue comprar frações de uma cota ou, por exemplo, de uma ação. Apareceu a empresa Amazon aqui, por exemplo, uma única ação custa 1.800 dólares. Então imagina que fosse igual ao mercado nacional. Para operar no mercado integral você precisaria de 100. Cara, você precisaria de 180 mil dólares para você comprar um lote de Amazon. Fica bem complicado, né? Mas aqui você consegue comprar, por exemplo, 0,1 de Amazon. Aí você precisaria de 180 dólares. Seria bem mais interessante. Mas coloquei aqui 35,5, dá um total de 549,19. Vou comprar. Deixa eu ver se o preço está ok. Não precisa botar preço, vai a mercado, né? Ordem aberta e ordem executada. Então, se eu for aqui nas ordens, a minha do ouro continua aberta. Então, aqui mostra, inclusive, a antiga. Eu comprei 184 cotas a 13,58. O preço já deu uma subidinha, está 13,66. E essa ordem não foi executada. E a da prata, né, no ETF SLV, já foi executada agora em 15,47. Então, percebam que o layout é bem parecido com uma corretora que você deve usar no mercado nacional, por exemplo. Está feita a ordem. Vou voltar ali em minha conta, né? Já está aqui na minha posição de ETF somado que eu tinha. E aqui está um pequeno ganho que eu estou tendo hoje. Mas também não estou olhando isso para curto prazo. E o restante dessa posição em reais eu vou converter com o câmbio de amanhã. Então pegando esse câmbio aqui que está mais favorável. Pego ele. 6 mil reais, que é o que me sobrou. Então perceba aí que dá uns 2 centavos de diferença, né? Realiza o câmbio. Pronto, foi iniciado. Amanhã esse dinheiro deve estar na minha conta. Aqui, ó, valor limite de câmbio, você pode alterar isso aqui, tá? Antes que me perguntem. É só você vir aqui e acrescentar a documentação, né? Eles pedem comprovante de endereço, tudo eu já coloquei. Por isso eu posso mandar 18 mil. Aí depois eu teria que colocar uma dessas coisas aqui, ó, imposto de renda. Né? Para quem não declara imposto de renda, por exemplo, nessa opção do decore, ou, por exemplo, acho que extrato, se você não tiver nenhuma dessas, alguma coisa que realmente comprove que a sua renda vem de uma fonte lícita, né? Para não ter ninguém ganhando dinheiro, às vezes, com fontes ilícitas e mandando para o exterior. Tá? Mas tendo esse tipo de coisa, você consegue mandar quanto você quiser, basicamente, ali, só pagando IOF. Considero que deu para ver como é que funciona, né? Como é que dá para você investir tanto em ouro, quanto em prata, quanto em uma série de outros ativos, né? Se eu não me engano, são quase 3 mil ativos que você pode negociar pela Avenue, inclusive ações das maiores e melhores empresas do mundo. Mas eu estou mais interessado mesmo nessa parte de ETFs de metais preciosos. Por enquanto, é nisso que eu vou me ater. Se você gostou do vídeo, dê seu like, se inscreva no canal, me siga no Instagram, isso tudo aqui é notícia velha para quem me segue lá. Um grande abraço e até a próxima.